Gente, vamos começar o nosso programa aqui na loja Aromas e Cores. Uma loja fantástica pela beleza e pelo também, olha gente, pelo aroma. Essa loja realmente é encantadora. E hoje, claro, em homenagem aos pais, o mês dos pais, uma linha completa. A confeitaria para o seu paizão. Olha só que delícia. Mas é só para olhar e também tomar banho, gente. Ou enfeitar a sua casa, porque são sabonetes, não é mesmo, Patrícia? Então, Bruna, são todos princípios ativos. Né, que só trazem benefícios à pele, né? E, inclusive, nós aumentamos um pouquinho a confeitaria, né? Chegaram, assim, uma cheesecake de frutas vermelhas maravilhosa, né? Chegaram as torteletes, né? Chegaram um sonho que também tá maravilhoso, né? Você pode dividir ele em duas partes, usar ele no banho e fica, assim, delicioso no banho. Os pais vão adorar, mas a família toda, gente, porque é uma delícia. São várias opções aqui. Tem o pudim, tem a torta, tem o cupcake, tem a rosquinha que faz um sucesso nos Estados Unidos, mas aqui você vai usar como sabonete. É uma linha completa. E não é só isso, gente. A Patrícia também fez uma outra linha pro pai mais tradicional, aquele mais convencional, que gosta de espuma pra barbear, o também pós-banho. Olha só que delícia e que lindos também, né? Tem até em homenagem ao pai que é bigode grosso, né, Patrícia? É verdade, é um sabonetinho que conforme você vai usando, ele vai assim aí, transparecendo um bigodinho dentro dele, né? E fizemos também a linha de sabonetes de sinuca, né? Que agora estão numa caixinha maravilhosa. Tem uma caixinha que vem com 8 sabonetes em formato de bolinha de bilhar. Maravilhoso. O cheiro, assim, é divino e a caixinha tá linda. Ai, tá linda mesmo. Então, gente, tem que vir pra cá pra conhecer essa loja, que é um encanto. Eu sou suspeita, sou fã da Patrícia, fã da loja Aromas e Cores. Sempre venho aqui, compro pra enfeitar a minha casa e, claro, usar e abusar da linha completa da loja Aromas e Cores. Eu fico encantada. E não é só isso, gente. Tem difusores, aromatizantes. Então, Bruna, a gente procura sempre inovar, né? E assim, trazer o que as pessoas gostam, o que as pessoas estão buscando, novidades, coisas diferentes. Então, por isso a gente traz essa assim, inovação, né? Uhum. Em sabonetes, em aromatizantes, sabonete líquido, né? A gente tá sempre inovando tanto nos aromas, né? Quanto nos formatos também. Com certeza. Tem um de jujubinha que faz um sucesso. O nosso câmera, o Alexandre, pensou que fosse de verdade, saboreou, mas é sabonete. Tem que ficar ligado também, né, Patrícia? Isso aí. Eu queria falar um pouquinho só do aromatizante, porque assim, as pessoas às vezes falam assim, ah, eu tenho dificuldade, porque a gente vê pouca variedade assim no mercado, né? Então você pode vir aqui que nós temos mais de 20 fragrâncias pra vocês. Então, gente, tem que correr pra cá. O endereço da loja Aromas e Cores é muito fácil. É Avenida Alberto Browne, 153 Loja 8, na Galeria Suíça, Galeria do Senac, tá? Que fica aqui no centro. O telefone é o 2523-5905. 2523-5905. Convido o pessoal pra vir pra cá, Patrícia. Estamos esperando vocês. Aquele atendimento que só aqui na loja você vai encontrar. Eu estou aqui na Vidinha Moda Infantil em Olaria. Essa loja aqui é um espetáculo. É uma loja completa para o seu filho. E a Silvia que é responsável por essa loja que pensa na nossa criançada, né, Silvia? É verdade, tem que pensar nas crianças, né? Há quanto tempo no mercado? 4 anos. Em Olaria tem 2 anos, exatamente 2 anos. E sempre conquistando cada vez mais clientes. Sim. O objetivo seu, claro, que é divulgar a sua marca, mas sempre prezando pela qualidade. Ah, com certeza. Eu tento trabalhar assim com recém-nascido, trabalho, tenho meu forte até 8 anos, aí tenho coisa até 14, tenho fabricação própria, entendeu? Em peças íntimas de criança, cuequinha, calçolinha, esse aqui. Olha só que gracinha isso aqui, gente. É uma calça, como é que é o nome dessa calça aqui? Leg. É uma calça leg. Olha que chique, é uma leg, super estilizada e a garotada adora e as mães também. E é fabricação própria. Fabricação própria, todas as duas peças. Olha que linda. E também tem os arquinhos, tem chinelinhos, sapatos, botinhas. Tem ali inverno e agora vai mudar a coleção, né? Pro verão. Tá mudando. Já chegou ontem, já chegou alguma coisa de verão. Já estamos expostas ali alguma coisa de verão. Temos bastante novidade. Então nada melhor do que um desfile de moda. Então vamos para a primeira modelo? Vamos. Yasmin. Ai, que lindinha. Olha só que gracinha. Olha o vestido. Conta pra gente desse modelo. É, esse vestido é um vestido muito bom. Ele já tá já meio estação. Já está chegando, ele é um pouquinho mais quente, mas ele já está, já estamos chegando com outras novidades, entendeu? O sapatinho é um sapatinho muito bonitinho, é o sapatinho da marca Unipasso, que a gente trabalha bem com ele.
deles, é uma marca muito boa. A gente tem bastante elogio dessa marca. E tem também a meia calça. O detalhe da Yasmin, olha só, o enfeite do cabelo. Ah, é, o cabelo dela, tiara. Nós temos uma pessoa que fabrica pra gente, é único. São muito bonitas nossas tiaras também, nossos arquinhos. E também pros meninos, olha só o Gabriel, que gatão. É, o Gabriel também tá com uma roupa nossa também, que chegou essa semana, muito boa, esse conjuntinho, tem regatinha, chegou com meia manguinha, umas bermudinhas, muito legal. E esse nós estamos trabalhando até 8 anos também, temos camiseta regata até 10, 12, 14, vem pra cá. Tem que vir mesmo, gente. São peças assim que a gente fica encantada, dá vontade de levar tudo pra casa. E o preço é excelente mesmo. Vidinha, quem está assistindo o nosso programa TVC Shop, tem desconto especial? Tem, nós temos algumas peças com fabricação própria, então nós temos desconto para atacado. E dependendo da quantidade, a gente dá um desconto bom. E além do mais, ainda dividimos em quantas vezes a pessoa precisar. Nossa, é só aqui na Vidinha Moda Infantil, gente. Essa loja realmente pensa em você. Você de casa que tá ligadinho no nosso programa, corra pra cá, pra Vidinha Moda Infantil. Diga que assistiu o TVC Shopping. A loja fica aqui em Olaria. Qual é o endereço, Silvia? É Rua Manuel Lourenço Sobrinho, 35, loja 5. Ponto de referência? Na Rua da Feira, em frente à Imperatriz de Olaria Escola de Samba. Então, fácil demais, tem que vir pra cá mesmo. Tem peças infantis, como a Silvia falou, tem cuequinhas estilizadas, tem calcinhas temáticas também, temas infantis que estão na moda, você encontra aqui. Convido o pessoal pra vir pra cá, Silvia. Vem pra cá. Vem mesmo, gente, porque eu adoro essa loja. Tô me sentindo uma criança grande aqui. Aqui na Casa Escola Tempo do Saber, realmente o seu filho aprende brincando. Cada aula mais divertida do que a outra. E aqui na Alfa, a tia Rita que é responsável. Como é que é o trabalho de vocês aqui no desenvolvimento do aluno? Bom, Bruna, tudo aqui é construção. Todo o trabalho é muito lúdico, as crianças interagem, costumam fazer tudo em grupo, discutindo sobre o que eles entenderam, o que eles não entenderam, o que eles conseguem fazer. A gente trabalha muito a questão da autonomia. Uhum. Por exemplo, a gente já trabalha um conteúdo e a partir daquele conteúdo eles vão desenvolver o que eles conseguiram e aí a gente faz a mediação. Dá para você perceber o que eles aprenderam ou não através do lúdico também. Em relação à leitura, que essa é a parte muito importante também na alfabetização. A leitura ela é contextualizada, ela não é isolada. Então, por exemplo, hoje que a gente está trabalhando a questão da história em quadrinhos durante a semana passada e essa. Então, todo um trabalho é construído e a leitura vai ser desenvolvida a partir daí. Hoje, por exemplo, a gente terminou de construir máquina fotográfica e agora eles vão construir uma história em quadrinhos sozinhos a partir do que eles conseguem. Aí depois a gente faz a mediação para ver o que, eles alcançaram mesmo. Você vai adorar a instituição, é toda colorida, a escola foi pensada em você e no seu filho. Por isso, vem aqui na Rua Tiradentes, número 80, aqui no centro, pertinho do Country Club. É uma rua sem saída. Você vai ver a placa. O telefone é o 2522-3181. Você vai adorar tanto o prédio quanto também o ensino. Aqui, a escola pensa na sua família. Tiago, por que você gosta de estudar aqui? O que tem de legal aqui na Casa Escola Tempo do Saber? Tem quadrinho. E pode jogar bola. E as professoras são legais? A que eu amo mais é a do terceiro ano e essa daqui. É, a tia Rita, como é que é o nome do terceiro ano? Tia Monique. É, tia Monique. Aqui tem parte, tem tudo aqui. E aprende muito aqui também? Aprendo. Faz amizade? Faço. Aprendo a ler, a escrever, a desenhar, a pintar, a brincar, a fazer amizades. Aqui é uma escola muito legal. Por quê? Porque aqui tem parquinho e um campo pra gente jogar futebol. Como eu sempre falo pra você de casa, a Casa Escola Tempo do Saber pensa em toda a família. E também tem homenagem para os pais, que são muito importantes porque participam ativamente aqui de todas as atividades, não é, Rita? Com certeza, Bruna. Os pais, eles têm uma importância muito grande na vida dos filhos. E nós valorizamos muito a família na nossa escola. A presença da família na nossa escola é muito importante para que o nosso trabalho seja desenvolvido com carinho, atenção e nada melhor do que a parceria dos pais na escola. Então, por isso, nós estamos preparando com muito carinho uma homenagem especial para o Dia dos Pais, porque vocês fazem a diferença na nossa escola. Então, estamos aguardando com muito carinho e que todos possam receber essa homenagem
dentro do coração mesmo para nunca mais esquecer. Porque a homenagem de um filho realmente é muito difícil esquecer. Então eu desejo a todos os pais um feliz Dia dos Pais e que não se esqueçam nunca que a peça fundamental é vocês na vida do filho. Gente, eu amo a loja Amabeles. É uma loja especializada em cama, mesa e banho. Vai casar? Deixa aqui a sua lista de casamento. Tenho certeza que você vai amar cada produto que tem aqui. A Márcia, que é responsável pela Amabeles. Essa loja completa pra você. Márcia, essa semana o que tem de novidade? Sei que o pessoal vai se aquecer, né? A gente tem que aproveitar esse frio gostoso, né, da serra aqui. E a gente resolveu esquentar a casa toda, né, Bruna? Vamos aproveitar o restinho do frio aí pra dormir bem quentinho. Ai, com certeza, gente, porque frio, como Friburgo está fazendo, olha, eu não imaginava. Então vamos começar por essa linha aqui que é linda, toda cheia de floral, o edredom. O edredom tá na super promoção, o edredom de casal, dupla face, tá na faixa de R$ 38,90, é muito barato, hein? Muito barato mesmo, sacode a tela aí, gente, é pra esquentar você. E você quer, claro, ficar mais aquecidinha, tem essa linha aqui, ó, que coisa gostosa. Esse é um cobertorzinho com um pelinho bem macio, um toque maravilhoso, um tamanho bom, que é o casal também. Também tá no precinho, ó, ótimo, cabe no orçamento de qualquer um. Qual preço? Esse tá R$ 64,90? R$ 64,90, gente! E tem outra linha também aqui, sem ser estampada. É, aí se você, né, quer um orçamento mais apertadinho, quer final, né, um finalzinho assim, tem mês de agosto, começando, né? Gastou tudo. Gastou com seu pai? Gastou tudo, né? É, agora tem esse aqui, ó, pra R$ 39,90. Olha, esquenta pra caramba. Olha, delícia, pra assistir televisão, colocar em cima de você lá na sala, muito gostoso também. Se você também não quiser o liso, a gente também tem um estampadinho, um xadrezinho, olha. O toque também totalmente especial, macio. É mesmo, e é o mesmo preço? O xadrez está na faixa de R$ 43,90. R$ 43,90, gente, o preço é ótimo. Sacode a tela aí, hein? Sacode a tela aí. Tem aquele ali que é uma linha assim, mais florida, para a mulherada gosta. Esse aqui é para quem, né, quer um edredom melhor. A gente tem um edredom 100% algodão. Gente, tá baratíssimo, hein? Tá R$ 79,90. Vem para cá ver, hein? Tem que vir mesmo. E tem outra linha também que eu achei linda demais. A gente vai só se aquecendo aqui, gente. Esse daí tá quanto, Márcia? Esse cobertor aqui, ele é maravilhoso. Tem cada estampa mais linda que a outra, que combina com a sua decoração, com o seu quarto. E bem quentinho, gente, olha. Ele tá a R$ 95,00, gente. Ele é muito bom, vale a pena. A qualidade é na Amabeles. Com certeza. Olha, gente, eu vou até aproveitar aqui e ficar mais aquecida ainda, porque tá um frio danado, gente. Um frio danado. Mas o preço aqui esquenta, gente. Esquenta mesmo. Deixa eu falar o seguinte pra você. Tem também a linha infantil. Tô até agarrada aqui, gente. Tô até agarrada. Tem linha infantil, tem linha pra toda a família. Então você tem que correr pra cá. Como eu falo pra você, aqui tem cortina, tem toalha, tem tudo que você precisa. Márcia, qual é o endereço da loja? É Praça Getúlio Vargas, 169, no centro. Gente, não tem errada. Pertinho do NPS, do lado do parquinho, aqui em frente ao parque, do lado do Itaú. Vem pra cá, gente. Olha, não esqueça da gente. Amabeles e você, olha, tem tudo a ver. Com certeza. É um jeito Amabeles de ser. E aqui também parcela as suas compras. Não perca tempo. Corra aqui. Venha conhecer a Márcia, que é uma simpatia. E todo mundo que atende aqui, olha, é nota mil. Vem pra cá você também. Vem, pode vir. Estamos aguardando, hein? Vem. Muita promoção. Vem se aquecer aqui com a gente. Vem. O Estúdio Foto Designer aqui em Conselheiro Paulino é o mais completo para você registrar os melhores momentos da sua família. Por isso, a Georgiane e o Diego se preparam sempre novidades para você de casa. Você está assistindo o programa pela primeira vez, então você vai conhecer agora esse espaço que é super bacana, com profissionais super qualificados. Eu me foquei em casamento, mas com o decorrer da caminhada, você faz o casamento, depois vem a gestação e vem o bebê. Então a gente acabou pegando todas as áreas da fotografia de eventos sociais que a gente trabalha com casamentos, 15 anos, aniversários, bebê, newborn. Então a gente está fazendo de tudo para a família. Então eu falo assim, a gente fotografa a família. Vi
vidro só. E aqui tem sempre uma forma de parcelamento, pagamento para você de casa, para facilitar a sua vida. E tem novidade também, tem uma super mega promoção aqui no Estúdio Foto Design. Vai casar, vai fazer 15 anos, vai fazer uma festa pro seu filho? Ah, tem uma dica para você, ó, pagar bem menos. É, a gente com a promoção assim para casamento, a gente tá com casamento a partir de R$1.690. Aproveita, é um pacote muito legal. Temos aniversários a partir de R$800 para você que quer fazer a festinha do seu filho e quer ter um registro legal, bonito, bem feito, não apenas um CD entregue para você que amanhã ou depois você possa ter a punhação para revelar essas fotos. Você vai ter impresso essas fotos de alta resolução, uma qualidade legal. Casamento também com essas promoções que a gente tá, 15 anos e todo acompanhamento que a gente faz decorrer da sua festa. Então, promoção relâmpago para quem vai casar em dia de semana ou no domingo, ou então vai ter uma festa no dia de semana ou no domingo também. R$1.690, tá? Ele vem, vai vir mais ou menos umas 50 fotos e mais algumas coisinhas que vem, pois eu falo quando você vir aqui que você vai gostar de ver a qualidade do material. Então tem que ligar agora, 2527-4715, 2527-4715. O Estúdio Foto Designer fica na Praça Lafayette Bravo, em cima da Loteria Federal, bem pertinho aqui do ponto aqui de Conselheiro Paulino, pertinho da praça. Ficou fácil demais, é em frente à praça, não tem desculpa, tem que ligar agora, 2527-4715. Corra pra cá, não é mesmo, Jengle? Corre pra cá, que vocês vão gostar muito do nosso trabalho. Com certeza. E do preço, do atendimento? Ah, você pensou sempre em Estúdio Foto Designer. É, gente, a bicharada tá solta aqui no Pet Shop Peixes e Aquários. E agora com esse friozinho que tem feito na nossa cidade, nada melhor do que cuidar do nosso bichinho de estimação com todo o conforto e, claro, prezando para que ele fique ainda mais aquecido. E a Luciana separou pra gente umas peças lindas e super na moda. É, hoje eu separei roupa, cama, né, e cobertor, que com esse frio nada melhor do que aquecer o seu bichinho de estimação. E tem cada peça linda mesmo, cada roupinha chique, fashion, olha só essa vermelhinha, que espetáculo! É, essa é bem linda, né, para as meninas ficarem cada vez mais bonitas. Temos também bolero, olha esse que chique! De oncinha, super fashion mesmo, gente! Esse xadrezinho, né, super na moda. E temos esse de oncinha. Esse também tem modelo masculino, porque por enquanto também eu só mostrei para as meninas. É. Mas temos também para os meninos. Lembrando o seguinte, gente, não adianta só você deixar aquela roupinha o tempo todo no seu bichinho de estimação. É importante também lavar a roupinha para não dar nenhuma alergia ao bichinho. Ah, com certeza. Então tem que ter mais de uma peça, porque com esse frio não dá para ficar esperando a roupa secar. É verdade. E você, tem cachorro com porte grande? Tem peça para ele também. Olha só esse casaco azul, gente. É um casacão chique, muito lindo. Seu cachorro vai ficar super quentinho agora no inverno. E olha só, para você que vai viajar, quer passear também de carro, olha só que lindinha essa malinha ali. É, esse é para você colocar no carro, né, um suporte, porque agora a polícia pega, né, e dá multa nas pessoas que têm o seu animal de estimação solto. Então nós temos esse modelo e temos também esse aqui, que é só encaixar na coleira e no carro. Então, nada de multa. Ah, que legal, não sabia desse daí. Então esse aqui também serve para cachorro de porte pequeno, porte grande? Serve sim, esse modelo aqui o animal de grande porte fica confortável. Então é importante seguir a lei sempre. E aí, você na sua casa tem um espaço reservado pro seu bichinho de estimação do lado de fora? Tem. Tem aquelas casas maiores aqui também no Pet Shop Peixes e Aquários. Mas para você que tem um bichinho que gosta que ele fique dentro de casa, opção é que não falta. Olha só a variedade, gente. Cada peça muito bacana. Confortável, tem a variedade, olha só, de coleira, cada uma diferente do que a outra. Olha só essas daqui. É, temos peitorais para porte pequeno, porte grande, médio. Temos uma variedade muito grande de produtos. Trabalho com cartão de crédito, débito, dinheiro. Temos todas as facilidades possível. Então é só vir pra cá. Pet Shop Peixes e Aquários. Guarde bem esse nome. Diga que assistiu o TVC Shop pra ganhar aquele desconto especial. Corra pra cá, venha pra cá com seu bichinho de estimação, porque tenho certeza que ele vai adorar e vai fazer a festa.
Aqui no Bazar você encontra peças novas e seminovas, sempre com estilo, pensando em você. E a responsável por tudo isso aqui, claro, com peças sofisticadas e você vai pagar bem menos, é a Gleice. Gleice, cada semana é novidade, né? Isso aí, cada semana a gente prepara dois looks bem bacanas pra você aproveitar. E agora tem agora o achado do Bazar, achei essa ideia sensacional. É, toda semana a gente vai trazer um achado, uma peça com preço sensacional, que o custo-benefício vai estar muito legal. Então vamos começar por ele? Vamos começar pelo achado. Essa semana vou trazer um blazerzinho que tá super na moda, né? O blazer tá compondo tudo quanto é look, com saia, com calça. Um blazerzinho que é um achado, vou pegar pra vocês. Ai, eu quero ver. Olha só, gente, é um espetáculo lindo, super, super tendência. Olha só, é um blazerzinho rosa. Ele tem um tecido meio jeans, assim, uma pegada ao mesmo tempo que é mais social, ele é mais esporte. Ele tá saindo por apenas R$19,90. Sacode a tela aí, R$19,90. É um achado mesmo. Um achado, verdade. Por isso você tem que vir pra cá correndo pra fazer as suas compras. E você tá assistindo o programa pela primeira vez do TVC Shopping? A cada semana a Gleice dá uma dica de moda. E hoje a Débora vai divar aqui no nosso programa mostrando pra você um look sensacional. Verdade. Esse primeiro look dela, ela tá usando um blusão sensacional. E já tem umas três estações que o Animal Print veio e se fixou. Esse blusão tá saindo só por R$44,90. Pode usar ele com saia, com legging, com calça, com short. Ele bem diversificado, bem bacana. E falando em legging? A legging tá saindo por R$14,90. A legging também é uma peça-chave no guarda-roupa de qualquer um, quanto mais preta. A botinha, uma bota de montaria, super legal, combina com bastante coisa, saindo a R$59,90. Ela é de couro mesmo. E a bolsinha de lado, que tá super na moda também, R$29,90 só. Peraí. Sacode a tela aí, sacode a tela aí, porque se você fizer as contas, você vai ver que o preço, olha, é sensacional mesmo, cabe no seu bolso. É inacreditável, esse look todo sai por 6 vezes de R$24,90. É muito, muito, muito barato pra você de casa, gente. Você sai na moda, fica super bacana e peça exclusiva que você encontra aqui no Bazar. E a Débora também está agora vestindo um outro look. É, esse outro look também a gente tentou trazer uma pegada bem moda pra ele, que essa saia de babados, babados vieram pra ficar na blusa, na saia, nos bodies. Então essa saia ela é toda de babadinho, bem bacana. É, a jaqueta que ela tá usando, off-white, que é uma cor que veio também na estação passada e vai se manter no verão, no próximo inverno, tá saindo a R$79,90 só essa jaqueta. Uhum. A regata, que por dentro com detalhe de pedraria, é, em pérola, lindíssima, super chique, saindo a R$34,90. Falta a bolsinha, né? A bolsinha preta, que é básica, R$29,90. E a bota preta, tem que ter no guarda-roupa, saindo por R$44,90. O endereço, rua José Eugênio Miller, 10, atrás do Friburgo Shopping. Agora convido o pessoal pra vir pra cá, Gleice. Isso aí. Vem pra cá, quem tiver com guarda-roupa cheio também, dá uma revisada. Vê o que não tá usando, passou um verão, passou um inverno, não usou, traz pra cá que a gente vende pra você comprar uma roupinha nova. Aí você sabe, né? O Bazar é um achado pra você. Tá um frio danado, não tá não, minha gente? Mas aqui no Pepe Gabriel o assunto ferve, porque aqui tem promoção todos os dias. Nescau sachê 800 gramas, somente R$7,99, Bruna. R$7,99, balança aí, gente, porque tá o preço excelente pra você. É, arroz ouro branco, pacote 5 quilos tipo 1, somente R$8,98, preço campeão, hein? Campeão mesmo, é um golaço, é aqui no Pepe Gabriel. Olha só a embalagem, gente, completão pra você. Aí, arroz não pode faltar, feijão, claro, Bruna. Adoro, né? Feijão. Um feijãozinho Big Boia, tipo 1, pacote quilo, somente R$2,99, gente, é barato. Óleo de soja, dois amores, 900ml, Bruno, somente R$2,49. Açúcar cristal, pacote 5 quilos, somente R$6,99, Bruno. R$6,99, tá tremendo, Marquinhos? Balanço de freio. Tá balançando mesmo, mas aqui o preço tá excelente pra você de casa. É, balança aí, gente, tá freio, balança também. E, Bruno, agora a área de limpeza, pra ficar tudo limpeza, né? Com certeza. Ó, papel já preço campeão, Bruno. Eu vou falar aqui, tô até com vergonha, mas vou falar, né? Fala, fala o preço. É, ó, papel higiênico, carinho, plus, peraí, 30 peraí, metros. Suspense no ar, suspense. Suspense, suspense, gente, ó. Balançar isso aqui, ó. Papel carinho, plus, 30 metros, né? É branco picotado, alto relevo, somente 99 centavos, gente. 99 centavos, balança, balança, porque o preço tá excelente. Pra balançar, cai tudo, cai o preço, cai tudo. Cai, cai a câmera, cai tudo. E continuar na limpeza, pra terminar toda a limpeza, a dona de casa merece praticidade, né? Que ela cuida da família, cuida da casa, cuida de todo mundo, né? É, brilhante, ele voltou, ele voltou. Ele voltou, ele voltou, porque aqui é o lugar dele. Ô, meu pai.
olha só, brilhante, é, lava-roupa, um chama de lava-roupa, outro chama de detergente líquido, mas é o lava-roupa brilhante de 3 litros, somente R$ 9,99. Gente, R$ 9,99. E agora você vai congelar aí do outro lado, sabe por quê? Vem as promoções do açougue do Pepe Gabriel. Orlando, é com você. Olá, cliente amigo, estamos aqui mais uma vez no açougue do mercado Pepe Gabriel. Estamos com uma promoção fantástica. Você não pode perder essa. Contra filé, R$ 13,99 o quilo. Alcatra, R$ 13,99 o quilo. Chã, patinho, lagarto plano, lagarto redondo, R$ 12,99. Acém, R$ 10,99. Peito de boi, R$ 9,99. Carré suíno, R$ 6,99 o quilo. Que promoção é essa, Orlando? Assim deixa todo mundo doido, tô chocada. É, doideira, né? E lembrando o pessoal que as promoções do Pepe Gabriel, e aqui no mercado não temos frescura, né, Bruna? Mas sim carne fresca todo dia pro pessoal aí, com preço baixo, promoção, qualidade, tudo isso e muito mais, né? Com certeza. E você de casa, não conhece o supermercado, tem que vir aqui, olha só como é que é amplo, tem estacionamento próprio, tudo pro seu conforto. Qual é o endereço, Marquinhos? Isso aí, ó, e seu tempo e seu dinheiro vale ouro, tá? Endereço aqui é Rua Ana Sartori, no centro de Varginha, você pode vir pela Pão da Saudade, né? Pode vir aqui pelo Catarcione, pode vir pelo Alto das Browns, pode vir pro Nova Suíça, né? Pessoal da área rural aí de Varginha Alta, Toledo, 61, pode vir com o pessoal da Vera do Amparo aqui pertinho, fica pro Pepe Gabriel, Varginha, tá joia. Todo mundo sabe. Como é que é a forma de pagamento, Marquinhos? Ah, Bruna, forma de pagamento é legal, ó. Dividimos no cartão em 3 vezes, sem juros, sem acréscimo, né? Uhum. Cheque pra 30, 60 ou 60 dias direto, né? Cartão de Sodexo, vale alimentação, ticket, é, vale Sodexo refeição também. Uhum. Você vem pra cá, a gente combina forma de pagamento legal, cabe no seu bolso, fica joia. Ó, você vai adorar. E é aqui que eu faço as minhas compras. Com certeza você em casa vai vir pra cá correndo, porque aqui é o seu lugar. Falou em cachorro-quente, logo a gente pensou no cachorro-quente da Martinha, que é o melhor da cidade, gente, é uma delícia, é irresistível, só de olhar, claro, dá vontade de comer. Por isso você tem que vir aqui em Olaria. Martinha, 10 anos de mercado, olha, conquistou muitos clientes, não é mesmo? Isso, muito cliente, tanto os velhos, antigos, que era da rua, e agora que os novos que veio pra loja, conhecer as lojas. Que estabelecimento agora tem mais conforto pra você de casa, tem como você comer aqui, mas qual é o segredo desse cachorro quente, Martinha? Muito amor no que eu faço e uma equipe, como vocês podem conferir, muito boa. Com certeza. E o sabor? Ah, só vindo aqui pra saborear e você vai saber. E agora tem um diferencial. Além daquela salsicha suculenta, também você pode optar pelo cachorro quente recheado com a linguiça. Isso, agora nós temos de salsicha e de linguiça. E realmente o cachorro quente da Martinha faz um sucesso. Aqui tá a família, o Bruno, o Pedro e a Nayara sempre vêm aqui comprar o cachorro-quente? Sim. Muito gostoso o cachorro-quente da Martinha, é 10. É? E aí, tô levando pra casa agora? Toma. Então levando pra gente lanchar. Isso. E aí, Bruno? Pessoal pede pra vir aqui e você traz, né? Com certeza. O cachorro-quente da Martinha é melhor da cidade, né? Desde quando ela tinha o ponto lá, mudou pra cá, a gente não deixa de vir. Estamos sempre aqui. Melhor lanche da cidade. Com certeza. E o Pedro também gosta do cachorro-quente da Martinha? Gosto. Como é que você gosta do cachorro quente? É com salsicha, linguiça, ovo. Tá com preguiça de vir aqui em Olaria? Mora longe? Também tem disco entrega. Isso, temos o disco entrega. 2521-4973. Mais uma vez? 2521-4973. Ah, tem que correr pra cá. Tem diversos molhos, tem o de alho que todo mundo gosta. É, o nosso carro-chefe é a maionese com alho. Que é um espetáculo, gente. Ah, Bruno, não quero cachorro-quente hoje. Não quer cachorro-quente, tem a opção dos caldos agora no inverno. Isso, nós temos a nossa outra loja de caldos, que a loja só abre às 18 horas, não é o horário do cachorro-quente. Então você vai observar agora cada delícia, gente. Você vai ficar com água na boca. E como é que é a questão do cardápio? Cada dia da semana, um caldo diferente? Isso mesmo. Na segunda-feira é pela égua, na terça-feira é dobradinha com feijão manteiga, na quarta é mocotó, na quinta, vaca atolada, sexta, sábado e domingo, feijão mexicano e feijoada. E todos os dias tem caldo verde e estrogonofe. Mas que espetáculo! O pessoal também pode levar pra casa. Pode, pode pedir no disco entrega também. Tem um tamanho menor e o maior. Isso. Sempre quando posso eu venho, é muito bom a qualidade daqui, atendimento. Tudo muito gostoso. Viu só a variedade no cardápio? Tudo aqui esperando por você e pela sua família. Por isso, você tem que vir pra cá. É Rua Gustavo Lira. Qual é o número daqui, Martinha? 95 e 98.
Hoje eu estou aqui na Coyote, no Kadima Shopping. Olha como eu estou linda, claro, com óculos da Coyote. A Ivone pensa em você. Tem 4 lojas a Coyote. Aqui no centro, em Duas Pedras. Também em Olaria e no Friburgo Shopping, viu? Viu só? Você pode ficar na moda com óculos de sol e óculos de grau. Esse meu aqui é tendência para o inverno. Um óculos maior, com a cor super na moda. Olha só, esse detalhe em dourado. Quer saber o preço? Conto pra você agora. Balança a tela aí, porque no TVC Shopping tem aquele preço, claro que você adora. R$140, só isso. Assim como este óculos, que é lindo, um arraso, você tem, ó, olha só a variedade. Muitos óculos pra você presentear a sua namorada, o seu namorado, por apenas R$140. Ah, Bruna, eu uso óculos de grau. Não tem problema, aqui a gente tem a solução pra você. Olha só, cada armação mais detalhada do que a outra. Eu tenho um desse aqui, que é super sofisticado. Olha só a lente, ele aqui nem parece que você usa óculos. Dê só uma olhada. Tem a armação e também tem a lente, porque aqui a Coyote é uma loja completa. O lado da promoção. Óculos a partir de R$80. E tem também uma dica bacana pra você que gosta do óculos com armação estilo Ray-Ban. Gente, aqui na Coyote tem o melhor preço da cidade. Eu fico doidinha aqui na Coyote. Se você não é aquela mulher que gosta de ser um pouco mais discreta, tem armações pra você que é mais ousada, super moderna. Olha só este óculos aqui, que espetáculo, gente. Olha só o detalhe da armação. Olha, esta armação é estilo aquela marca famosa, Prada. É de acetato, um estilo super moderno e você vai arrasar. Dá pra você ter um óculos pra cada dia da semana e pra combinar com cada roupa, porque você, né, assim como eu, gosta e adora arrasar com a marca Coyote. Eu vou levar a Coyote todinha pra minha casa. Todos os óculos eu vou levar pra lá. Porque aqui, como eu já falei, também tem óculos de grau. E aqui faz, olha só, a lente Transition. Olha que chique, Transition. Não sabe o que é? Eu explico pra você, gente. É fácil demais. É aquela lente, escurece no sol. Olha que coisa boa. Não vai ter problema nenhum pra você. Todos os óculos têm UVA e UVB. E o preço, Bruna? Ah, aqui a gente cobre qualquer orçamento e ainda parcela em 6 vezes sem juros. Só aqui na Coyote. Corra agora. Vem pra cá. Vem pra Coyote. Fique na moda, assim como eu. Aqui na Construmil você encontra tudo o que você precisa para reformar, construir ou decorar a sua casa. Aqui é uma loja completa e tem tudo claro para você inovar sempre e deixar sua casa ainda mais aconchegante, mais bonita. Hoje estamos aqui num setor que é, olha só, lindo demais. As donas de casa ficam encantadas e querem logo fazer transformação na cozinha, no banheiro, não é, Miracema? Hoje nós estamos com metais Deca, Fabrimar, Lorenzetti e Foroso na promoção com desconto. Com certeza, são torneiras, acessórios para o seu banheiro, para a sua cozinha. Tem realmente aqui um diferencial, marcas que com certeza você já ouviu falar ou tem aí na sua casa. E com descontão, olha só, de quantos por cento aqui na Fabrimar? Metal Fabrimar com desconto de 15% para pagamento à vista. Gente, olha só, 15% de desconto e tem que vir aqui pra você saber os preços e, claro, fazer suas contas e comprar aqui tudo, tudo, tudo pra sua casa. Não tem só essa linha, não. Você quer ficar aquecidinha, quer aproveitar esse frio na banheira de hidromassagem, também tem aqui, né, Miracema? Temos sim, temos banheira de hidromassagem com preço especial. Tem assim, ó, menorzinha, maior, ó, que cabe aí na sua casa. Né, Miracema? Tem uma dessa na sua casa, Miracema? Com certeza. Ih, Miracema tá podendo, hein? Vou fazer as contas porque eu também quero comprar uma pra minha casa. Quero relaxar com esse friozinho. As promoções de chuveiro continuam. Também tem aqui tinta, tem porcelanato. Tem todos os acessórios também pra você presentear quem você quiser. Tem lista de casamento, quer fazer aquela compra especial? Aqui também tem artigos pra decoração e utensílios domésticos. Nós temos chaleiras, copos para drinks, formas,
lixeiras e varal para teto e chão. Menino, a linha completa para casa. E temos e outras variedades. E tem a linha de jardinagem, que é um espetáculo. O Alexandre, nosso cinegrafista, adora. Fica ali relaxando. Olha só a imagem. Com certeza você vai querer vir aqui prestigiar o Miracema, os vendedores aqui da Bramil, que atendimento é mil. É isso mesmo. Bramil e Construmil, olha só. É uma empresa só. Comprou no Bramil, dependendo do valor da compra, tem desconto na Construmil. Qual é o endereço aqui, Miracema? Avenida Júlio Antônio Tuller, 6870. Parcelamos no cartão em até 10 vezes com preço de à vista. Com certeza, é aqui na Construmil, a loja que pensa em você. Quem não sonha em ter o corpo como o da Sheila Carvalho, não é mesmo? Toda mulher imagina assim, o que eu preciso fazer para ter esse corpão? Ah, a Thaís vai revelar para você de casa, assim ó, ter esse corpo de Miss como a Thaís. Thaís, conta pra gente o segredo. O segredo, claro, é o Emagrecentro, né? Nós somos um centro especializado em emagrecimento e estética e nós temos tudo que há de mais novo no mercado para deixar realmente, como você falou, Bruna, aquele corpo violão. Ai, eu quero... Sim, tirar uma dúvida, tem como a gente perder medida na primeira sessão? Tem, aqui no Emagrecentro tem. Além de todos os nossos tratamentos para gordura localizada, nós temos um tratamento que nós já falamos aqui que faz muito sucesso, que é o TLA Redux, que é apenas uma sessão, o cliente perde de 3 a 8 centímetros de região abdominal. É incrível, né? É incrível mesmo. Então, nós fazemos um tratamento, né, com o megassom cavitacional, que penetra na camada de gordura, fazendo a quebra dessa gordura. E nós também trabalhamos com a modeladora junto com esse procedimento. Então são 20 sessões para redução de medidas. Então faz aí as contas, 20 sessões, perdendo de 3 a 8 centímetros em cada sessão, vai ficar finérrima. Olha, eu nunca imaginava, eu sempre via na televisão essas coisas acontecendo e eu achava que era tudo fachada, né? Mas hoje aconteceu comigo e eu estou assim surpresa, perplexa com o resultado, né? Depois de 2 gravidez e de repente num dia só perder 8 centímetros, né? Total, ó, maravilhoso. Então, eu faço realmente o tratamento para emagrecimento rápido, que é o Speed. E junto com o Speed eu faço a massagem, o infra e o dermo. É, na verdade, eu tive assim, uma perda de peso grande, né? Mas assim, a maior vantagem que eu vi para mim foi a perda de medidas. Eu perdi bastante medida no quadril, assim, na cintura, e isso foi notório nas pessoas do meu trabalho, da minha faculdade. E é o que eu tenho gostado assim, na clínica. Nós temos acompanhamento nutricional, tratamentos faciais, botox, aplicação de varizes. Então, nós temos aí um atendimento completo para você que busca um emagrecimento e um cuidado com a sua estética. Tanto homens quanto mulheres. Mês dos pais, claro, os homens também podem entrar em contato, que tem aquele preço especial. Ligue agora, 2522-2927 e agende a avaliação que é grátis. 2522-2927. Balança a tela aí, gente. Balança a tela aí e ligue agora, não perca tempo. Anote bem esse número, nem anota, já pega o telefone e liga pra cá. Isso aí, 2522-2927. E o nosso desafio é, se no programa, no tratamento TLA Redux, você não perder até 3 centímetros de região abdominal, nós devolvemos o seu dinheiro. Então ligue agora, porque aqui no Emagrecentro é segurança, qualidade, com certeza você vai confiar no nosso trabalho. Eu adoro o Hortifruti da família, porque tenho certeza que você que visitou o Hortifruti ou pretende visitar, claro que você vai vir aqui, porque o preço, gente, cabe no seu bolso. E tudo aqui é fresquinho, direto da horta pra sua casa. Iago, o que você tem aí na mão, hein? Esse aí é o saboroso melão o quê? Melão rei, famoso melão rei. Gente, é um espetáculo, é docinho e vale a pena você saborear. Não vai jogar fora, vai comer todinho porque é uma delícia. Dá pra fazer salada de fruta, suco ou comer mesmo assim no café da manhã. É um espetáculo. Iago, quais são os outros produtos que tem aqui, outras frutas deliciosas? Chegou a novidade pra gente, a tangerina morcote, né? Assim que o pessoal fala, do jeito mais bonito. Tem também a laranja Bahia importada. Que chique! É muito boa, mais doce do que atualmente. Eita.
É, muito e boa. E é graúda, assim, né? Olha só a imagem. Bonita, muito boa. Bonita também. Ah, Bruna, eu quero outras opções pra poder fazer as minhas compras. Tem também pra você. Tem aqui o sacolão, todo dia com novidade e promoção pra você. Várias novidades pra vocês. A gente até bota assim umas coisas meio mistas pro pessoal levar assim, aproveitar a promoção mesmo. É verdade. Tem a cebola roxa, que é uma delícia também. Com certeza. O pessoal gosta mais dela fazer até salada. É uma delícia mesmo. Com certeza. Tem uma rede aí de lanchonetes que usa esse tipo de cebola, porque não dá aquele, né, mau hálito, e é super gostosa mesmo a cebola. Tem batatinha, tem alho, tem agora a linha de mercearia. Com certeza, tem novidade pra vocês, suco da Dez, entre outras coisas, azeitona sem caroço também que a gente vende aqui num precinho bom pra vocês. Tudo de novo pra vocês. Com certeza, e todo mundo gosta, claro, no Hortifruti da Família. O pessoal vem aqui e aprova. Eu estou aqui no Hortifruti da Família, um local super agradável, com preços que tenho certeza que você de casa vai adorar, porque a Leia, pensa em você de casa, Leia, vocês estão fazendo um sucesso danado, hein? Quarta-feira é quarta-feira maluca, tem preço baixo mesmo aqui? Temos sim, todas as quarta-feiras nós temos preço muito baixo. E vem conferir com a gente. Com certeza, levando 3 verduras, você paga R$1, gente. É isso mesmo, na quarta-feira, é quarta-feira maluca, tá todo mundo doido aqui. E esse bolo aqui, todo mundo tem gostado, Léo? Qual é o diferencial desse bolo aqui? Bom, esse bolo aqui, ele é feito de laranja, ele não contém leite, porque tem pessoas, né, que têm alergia à lactose, então ele é feito só mesmo com o suco da laranja. Então, espetáculo. É um espetáculo, muito bom. Tem que correr pra cá, gente, porque sempre chega fresquinho pra você e acaba logo. Leia, qual que é o endereço aqui do Hortifruti? É Rua Francisco Miele, número 4, aqui próximo da rodoviária urbana. Pertinho de você. Como é que é a forma de pagamento aqui na loja? Crédito, débito e aceitamos também o cartão Sodexo. Ah, então ficou fácil demais. Vem pra cá você também saborear as delícias que tem aqui. Tenho certeza que toda a família vai gostar, porque eu faço minhas compras aqui e minha família adora. Vem pra cá você também, né? Vem, gente. Vem que tá bom demais. Aqui no Mini Shopping tem sempre preço pensando em você de casa. Aqui tem artigos de decoração, produtos para sua casa, para deixar o ambiente ainda mais sofisticado, mais bonito e aconchegante. E qual a novidade dessa semana, Doir? Temos vários aparadores e ferramentas que chegaram para o Dia dos Papais. Mês dos Pais, promoção para você de casa. Balança a tela aí, porque aqui no Mini Shopping em Olaria tem preço para você. Isso mesmo. Você gosta de cozinhar? Tem a linha completa de formas de silicone. São fáceis de limpar, são práticas. Tenho certeza que em casa você vai adorar. Dá para fazer cupcake. Tem a linha completa de silicone. Pro seu filho também tem brinquedos. Ah, Bruna, eu preciso de varal. Aqui também tem. Tem também artigos para você deixar sua cozinha ainda mais bonita, com produtinhos da galinha de Angola, viu só? A galinha da Angola fazendo sucesso aqui no Mini Shop. E não é só isso. Quais são os outros produtos que tem aqui em evidência na loja? Temos toda a linha da arte, secadores de prato para sua cozinha. Temos, deixa eu pensar, porta-retratos, temos cabides. São tantas coisas que a gente fica perdido, né, não, Eduir? A gente até esquece do que tem. Por isso, você tem que vir aqui à loja. Tem também promoções para toda a família. Gente, aqui preço, o preço é ótimo mesmo. O Douglas sempre separa produtos de qualidade com ótimos preços, assim também como o seu Geraldo. Olha só a variedade. Ana, conta pra gente quais são os presentes aqui, as opções pro pessoal de casa. Olha, temos kit com calculadora, Preci joia, para papai que gosta de um chope, temos caneca de chope, para um vinhozinho, olha que caneca linda essa aqui, gravatinha, temos caneca de porcelana do papai. Olha só, cada caneca tem uma homenagem, uma mensagem para o paizão, gente, e é um kit completo também de churrasco. Seu pai gosta de fazer churrasco no final de semana? Aqui também tem o kit para ele. Tem também porta-retrato, você pode presentear o seu paizão com a sua foto, tenho certeza que ele vai adorar. E tem esse aqui também que é super bacana, é um chaveiro, Ana. Temos também kit de chaveiro. Uma canetinha. Uma canetinha. Esse aqui também, olha, para uma bebidinha, para esquentar nesse inverno. Temos muitas opções para o papai nesse mês de agosto, Dia dos Pais. Qual é o endereço daqui, Edoí? Rua Júlio Antônio Tuller, 193, Olaria. Ah, então você sabe, aqui o Mini Shopping é uma loja estilizada, pensada em você. Aqui você encontra, claro, tudo o que você precisa.
Tá ligadinho aqui no TVC Shopping? Que bom! E aqui sempre tem coisas bacanas pra você, dicas sensacionais aqui no Baratão dos Tapetes. Porque você sabe, aqui é barato mesmo. Você encontra produtos de qualidade e com ótimos preços. Vamos começar com esse produto aqui que eu achei um espetáculo, Verônica. É, exatamente, Bruno. Ele é um cobertor. É uma mistura de cobertor com edredom. Então, de um lado, ele é malha e do outro é uma microfibra super macia. E é macia mesmo. E esquenta, Verônica, com esse frio que tá fazendo em Friburgo? É, com esse frio é só um cobertor mesmo pra tapar o frio, com certeza. Olha só, gente, não tem só essa estampa aqui com vermelho. Tem essa aqui, ó, meio de zebra, né? Toda diferente, estilizada pra você de casa. Ah, Bruna, eu não sinto tanto frio assim. Eu sou menos friorento ou friorenta. Tem aqui a mantinha, que é super bacana. É, chegou essa manta polar aqui, que apesar dela ser fininha, ela não ocupa espaço nenhum, ela é muito quentinha. Então, e só R$ 25,90. O quê? Balança a tela aí, gente. R$ 25,90 é um pressão, hein? E as estampas? Ah, tem muita estampa xadrez, animal print, lisa. E tudo de casal, tem de solteiro também. E olha só, pra combinar com essa mantinha, tem aqui as almofadas. É, a gente recebeu umas capas de almofadas lindas e super baratinhas também. Qual o preço? R$ 6,90. Balança aí, Alexandre, porque tá barato mesmo, hein? É, a capinha R$ 6,90 e o enchimento R$ 8,90. Então o kitzinho completo fica R$ 15,80. O romance está no ar, gente? É, esse coração aqui bem legal e tá só R$ 19,90. R$ 19,90, gente. Balança a tela aí porque é um pressão. Tem só coração? Não, tem coração, tem flor, tem ossinho pro cachorro, tem muita variedade desse tapete. Ah, donas de casa que tem um bichinho de estimação, olha só que legal, o cachorro vai adorar. Eu tenho que comprar um monte desse aqui porque meu cachorro é muito grande, mas é muito bacana e aqui você faz de acordo com o que a pessoa quer também, não é? Ah, é, dependendo da cor, tem preto, tem branco, tem rosa. Se é cachorrinho, a gente pode colocar um rosinho, um lilás, fica muito legal. Ah, são várias, várias opções pra você de casa. E aqui não tem só isso que eu mostrei pra você no programa, não. Tem também tapetes, toalhas de banho, toalhas de prato, toalha de mesa. E eu não falo pra você de casa que o Baratão faz um sucesso? Como é que é seu nome? Emília. Emília, o que você comprou aí, Emília? Eu comprei esse cobertor de microfibra, que eu acho que esse é um dos melhores, tá muito barato. Muito barato? Barato que é no centro da cidade. É, você já fez a pesquisa? Já, porque eu sou já comprou aqui, né? E já paguei. Já pagou e tá levando pra casa. Você mora em qual bairro? É, Bela Vista. Aqui pertinho, né? Ah, então, ó, um beijo pra você, Emília. Volte aqui fazer mais compras. Mas eu volto, tô sempre aqui com você. Tá vendo só, Verônica? Que propaganda melhor do que essa? Não tem, né? Obrigada, tá dando. Obrigada. Viu? Que sucesso! Viu? Ah, aqui é assim, pessoal, vem, compra e ainda fala com a gente. O endereço é Rua Presidente Vargas, 90, em Olaria, gente. Bem pertinho do ponto final. E em breve, Baratão dos Tapetes, na Praça Getúlio Vargas, 186, em frente à rodoviária urbana. Você não pode perder essa oportunidade de conhecer essa loja aqui e também do centro. Convido o pessoal pra vir pra cá, Verônica. É isso aí, tô aguardando todo mundo aqui fazer as comprinhas, ainda mais agora, final do ano, arrumar a casinha, ficar tudo bem legal. Com certeza, antecipar já as compras, sabe do quê? Do Natal, gente. É aqui no Baratão dos Tapetes, porque aqui é barato mesmo.